Arthur, pode jogar lá na frente, não volta não. Pode jogar lá em cima do zagueiro. Aí, João, isso aí, ó. Arthur, pode jogar lá na frente. Vamos, Arthur. Boa, Jean. Vamos. Bora, bora. Aqui não, Murilo. Vai, vai, vai. Ai, erga a cabeça, ô Miguel. Arthur, pode jogar aí. Passa, Matheus. Natan, não volta. Caramba. Não, pode jogar lá, ó. Pode ficar lá. Ô, Matheus. Ô, oh, ô. Oh. Tá vindo buscar essa bola aqui. Vai, Matheus. Vai, Diego. Vai, Matheus. Vai, Matheus. Joga em cima do último zagueiro. Não precisa voltar. Pode ficar lá. Ô, Thales. Vai lá, vai lá, vai, vai, deixa o que tem força aí, vamos. Ei, vamos ligar o Igor. Abre, Matheus, abre, Matheus. Abre, Matheus. Vamos, Gabriel. Vai virando, vai virando. Vai virando. Aí. Ô, Matheus, que fome do caralho, velho. Denis, gol do Sérgio, tá? Amarelo. Matheus, é isso aí, vai no treino, ó. Cortou, já dá no gol. Não vem buscar muito essa bola no meio aqui, não. Fica em profundidade aqui, ó, pra dar passo. Vai. Bora, João, bora! Ei, vai virando! Cadê o meio aí, ó? Vai virando, Miguel! Vamos, Thales! Vai! Vai, ô, Murilo! Ô, vai saindo, não tem ninguém aí, vai saindo! Vai saindo, Marcelo! Ô, Murilo! Cuidado, Murilo! Olha lá, olha lá! Tira a mão, Arthur, tira a mão! Vai, Bernardo! Matheus, dá profundidade aqui, ó! Ô, meu meio tá vazio, Murilo! Vai passar! Vai, Bi, vamos, Gabriel, bora! Ô, Thales! Isso, boa! Você tá parado! Bora, João, bora! Vai, Murilo! Vai, Murilo! Vai, já começou já, ó. Ele que disputou sozinho. O que estava atrás da bola. Oi, oi. Senta aí, ó, Jean. Não, não, não. Senta aí. Senta aí. Não sabe nem onde é que bate o de meta, professor. Na linha ou é na meta? Maior, falta. Gabriel, quebra pra frente. Boa,
Thales, vamos jogar! Ai, meu meio! Vamos, João! Bora, João! Vamos, Matheus! Matheus, faz área! Faz área, Matheus! Ô, Matheus! Ô, Matheus, faz área! Coloca na linha grande aqui, ó! Vai, Jean! Ô, Matheus! Ô, Matheus! Olha lá, a marcação, ó! Bora, vai dentro dele, Jean! A falta! Ô, Bernardo! Ô, Matheus! Ô, Matheus! Você não escutou, não, falando pra você fazer área? Bernardo, lá no meio da bola, Bernardo. Lá no meio da bola. Rapaz do céu. Terceiro jogo vai junto. Ela pingada dentro do goleiro, não era, Bernardo? 30. Bota força. 60. Pega as vai. Vai estar mais quente, hein? Pegou. Ai, certo. Pegou na frente dele e já era. Ó. Aí, ó. Quem foi? Errou. Aí, ó. Barriguinha. Ah, não, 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 não.
Olha a linha. É Gabriel. Ele vai dar tudo. Olha a linha. Tá jogando, pô. Vamos. Aí, não tem jogo! Vai, Gabriel! Não tá, mano? Vai,
É você, Gabriel. Vai o Fih, Gabriel. Vai, Matheus! Vai, Tony! Tanto gol. Valeu, tirou muito. Agora que ele acordou com o jogo, né? Ô, Thales, calma, entra no jogo. Você tá nervoso, Thales? Mais ou menos. Tá, vamos pro jogo. Calma, barriguinha. Thales, Thales, entra no jogo que você vai ficar confiante. Busca jogo. Nas quartas, é. Aí o mano que vem no meio. Deixa o moleque. Aí ele tirou uma chuteira assim, ó. Tirou a outra. Ok! Fazer gol! Aí, joga no Miguel, hein? Joga no Miguel!
Solta! Atrás não, Arthur, pra frente! Ô, Pietro! Vamos! Isso! A bola não vai chegar nele! Bora! Lança lá! Lança lá! Aquela bola, Conrado! Fundo! Lá no Gabriel! Isso! Cadê o Gabriel? Vai, Thales! Briga aí! Caramba! Viu a bola! Na área, Conrado! A linha, João! Olha a linha, João! Vamos! Vai, Thales! Tá bom! Arruma a marcação aqui, ó! Tem que voltar um! Isso, Maria! Volta um! Volta! Volta, Ítalo! Volta, Ítalo! Ô, Bernardo, sobra! Sobra! Não! Sobra lá! Bernardo, é lá! Ô, Ítalo! Marca! Ô, meu Deus! Ô, não gosta de fazer gol não, caramba! Abre na ponta, vamos, Diego! Vai cair aqui, ó! Vamos, pra bola chegar, vai! Não tem outro jogo! Não vai chegar nele, não! Bora, vai passar! Vamos! Vai, Murilo! Lança, lança! Ao meio, ó! Buraco! Capricha no passe, Natan! Calma, Bernardo. Tranquiliza o jogo. Moleque grande, filho ali. Ei, vem, volta aqui, Gabriel. O que você vai fazer lá? Tá estranho. Tem o RG, professor? Tem o RG até ali. Pega o RG do 14 lá. Ô, Thales, era você! Aí, ó! Aí, ó! Aí, Gabriel, é pra você estar aqui já! Gabriel! Gabriel! Sozinho! Ó o meio, ó! Hã? Não, briga em todas! Ei, fala pro Biel jogar a bola aqui, ó. Bora, Vai, Thales. Tá no Thales. Vai, galera. Vai, galera. Vai, galera. Vai, Thales. Vai, mais. Entra dentro da área. Vai, Thales! Fala no fundo do
Depois você pega meu banco ali, pede para um dos meninos ali pegar. O banco tá aqui, ó. Daí, filho, pra tia. Lança, lança! Lança! Obrigado, tá, filho? Não, Luiz, você não pega esses dois bosta aí? Sua senhora, Jean, tá ficando fácil. Bernardo, ele não pode jogar. E nem vai. Vai, Thales. Vai, Thales. Só para lá dentro do gol agora. Vai, Thales, no teu final. Vai, até. De novo. Aí, ó. Vamos, bora. Bora. Isso, caramba. Pedido! Falei pra vocês ficar levantando, Rafael. Caramba! É não? Luiz. Cadê o mesário? Onde que ele foi? Pegar o RG lá, tá? Cadê o RG? Não, então vou botar pro jogo e depois ele arruma, senão vai atrapalhar eu. Será sair, ô professor? Depois eu chamei lá pra troca. O mesário não tá aqui, vai atrapalhar o meu jogo. O moleque não vai jogar. Vai sair um 8-5. Vai sair um 8-5. Vai entrar um 17-16. Murilo! Murilo! Luiz! Murilo e Luiz! Bora, bora, Arthur, bora, Arthur, bora, bora. Gabriel, onde você vai, Gabriel? Fica assim, filho. Vai, Tony!
esquece. Gabriel, vem! Não adianta fazer careta não, filho! Não adianta fazer careta! A bola é nossa! Pega, Corrado! O time inteiro jogando nada, quer fazer careta! Tá no Thales! Tá no Thales! Vai, Thales! Vai, Nico! Se eu tiver que fazer a diferença, comer a bola, rapaz! Vai, Thales! Olha a linha! Cadê o Thales? Aqui no Thales! Vai lá, Gabriel. Foi mole, não foi? O Murilo, é volante, Murilo. Bora, João. Vamos, João. Tá andando em campo, João. Do gol. O que, que eu falei pra você? Hã? Para de sair assim do gol. Caramba. Já deu o nome já, João? Vamos, no talho. Não tava não. Domina, calma, Théo, calma. Vamos, Théo, vamos, Théo. Vai, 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 vai. Cava o pênalti. Olha lá, ó. A bola vai chegar aí, ó. Vamos, Gabriel, bora, vamos. Bora, Gabriel, ó. Isso. Cadê o meio? Ô, Diego. Ô, Miguel, tá acha o João, Miguel. Acha o João, Miguel. Vai, Diego. Olhando a bola passar, Diego. Vai, Gabriel, vai, Gabriel. Obrigado, tá? Que horas?
Natan, vem Natan! Vem Natan! Gabriel, vem Gabriel! Vem Gabriel! Vem Matheus! Vem Matheus! Vem Matheus! Cris! Vem, Cris! Vamos, vamos! O carro do Mumu tá apitando lá. Ei! Ô, Ito! Ei! Vem, corre, Vem, Paixão.